Estamos começando mais um vlog neste canal. Desta vez sobre o livro A Biblioteca da Meia-Noite. E eu estou muito animada pra ler esse livro, gente, porque assim, várias pessoas falaram super bem desse livro e eu tô tipo, meu Deus, o que será que vem aí? Será que eu vou gostar? Será que eu não vou gostar? Será que eu crio muitas expectativas pra esse livro? Será que eu não crio nenhuma expectativa pra esse livro? Então eu estou começando o vlog, começando a ler A Biblioteca da Meia-Noite, que se eu não me engano, vai contar a história de uma moça que se chama Nora. Ela tem 35 anos e ela decide que ela quer morrer, só que quando ela morre, ela vai para uma biblioteca da meia-noite e nessa biblioteca da meia-noite tem todas as versões e todas as possibilidades da vida dela. Então ela pode ler algum livro. Esse livro que ela lê poderia ter sido a vida dela, sabe? De fato. Então, tô muito animada pra continuar lendo. Na verdade, eu já tô na página 46 desse livro. E tô bem no comecinho, né? Ele tem 300 páginas, ele não é muito grande. Mas tô muito animada com essa leitura. E vamos ver o que vem aí. Vamos ver se eu vou gostar, se eu não vou gostar. Tô no meio da live aqui, inclusive. Estou lendo esse livro em live. Se você não me segue lá na Twitch, bora me seguir, tá aqui na descrição do vídeo também o link. E é isso, quando eu avançar um pouco mais nessa leitura, eu venho comentar com vocês as minhas primeiras impressões sobre A Biblioteca da Meia-Noite. Vamos conversar um pouquinho sobre o que eu estou achando de A Biblioteca da Meia-Noite. Eu comecei a ler esse livro, acho que faz uns 2 dias, estou na página 150, ele tem 300 páginas, então não é um livro grande, é um livro razoavelmente pequeno. Vamos lá, que eu já fiz algumas anotações, na verdade fiz 2 anotações, mas, gente, é um livro que eu estou na página 150 e eu já fiz um monte de marcação, tipo, real. Acho que tem umas 10 marcações já nesse livro. Bom, já de começo eu queria deixar claro neste vlog que este livro aqui tem alguns gatilhos, né? Então pode ser que incomode alguns leitores que têm alguns problemas pra ler sobre esses assuntos. Mas esse livro vai abordar muito a relação da personagem principal, que é a Nora, com assunto como depressão, suicídio e autoflagelo. Então a gente vai ter aí umas temáticas um pouquinho mais pesadas em relação à personagem, né? E eu também cheguei numa parte do livro em que o autor deixa muito explícito essa coisa da gente sempre querer ser feliz 100%, 24 horas por dia, o tempo inteiro. E de como isso é algo impossível de acontecer. Porque querendo ou não, gente, a gente vai ter alguns momentos felizes nas nossas vidas, no nosso dia. Mas a gente nunca vai ser feliz 100%, até porque eu acho que não existe uma felicidade plena, assim, uma plenitude 100%, sabe, das coisas. Porque nem tudo na vida são coisas boas, são flores, etc. E a gente, querendo ou não, vai ter as nossas dificuldades. E ele deixa isso muito explícito nesse livro, principalmente a questão de que não importa quantas vidas a gente tenha, a gente nunca vai ser feliz 100% em nenhuma delas. Por conta da gente ter as nossas dificuldades também. Querendo ou não, sem as dificuldades, a gente acaba não aprendendo as coisas. E querendo ou não, se a nossa vida não tem dificuldades, não tem momentos difíceis que façam com que a gente aprenda e evolua, a gente nunca vai entender o que é a felicidade quando ela vir nos visitar. Então, eu acho que a grande questão desse livro todo é isso. Personagem querendo ser feliz, querendo uma plenitude que, de fato, não existe. Que, obviamente, a gente vai ter a felicidade em alguns momentos da nossa vida, mas ela não vai ser uma felicidade 24 horas por dia, porque eu acho que isso é impossível de acontecer. Então, o autor deixa isso muito explícito nessa parte do livro que eu cheguei. E lembrando dos gatilhos, né, que aqui ele aborda muita questão de antidepressivos. Então, a gente sempre vai ter algum capítulo da Nora falando sobre os remédios que ela tá tomando e comprimidos que ela acha na bolsa dela e depressivos que ela vê em cima da bancada. Então, esse livro aborda bastante a questão da depressão, da ansiedade, síndrome de pânico. E eu tô gostando bastante dessa abordagem.
E eu também cheguei numa parte do livro em que ele cita as redes sociais. E eu achei genial, porque, de fato, gente, às vezes isso acontece com muita frequência. Vou até ler pra vocês. Um personagem diz o seguinte: ele acreditava que quanto mais as pessoas se conectavam em redes sociais, mais solitária a sociedade se tornava. E é realmente isso, porque, de fato, as redes sociais estão cheias de mentiras. É, nem tudo que tá lá é verdade, nem tudo que as pessoas postam é verdade. E a gente fica meio que no escuro, assim, porque a gente não sabe se realmente aquilo é real ou se a pessoa tá só postando pra fingir que aquilo é real, sabe? Pra ter uma imagem de si própria perante as outras pessoas. Isso mexeu bastante comigo, porque eu sei que, de fato, nem tudo que tá nas redes sociais é o que parece, é o que é. Não sei se já aconteceu com vocês, mas comigo sim, de eu perceber que a pessoa tava só postando aquilo ali pra se sentir melhor ou pra se sentir melhor perante outras pessoas. Ou para dizer, tipo, olha, minha vida tá super legal, quando na verdade a vida da pessoa tava uma merda e ela não sabia nem o que ela tava fazendo da vida dela. Então isso já aconteceu comigo. É muito triste porque quando você conhece uma pessoa e você sabe realmente como é a vida dela e depois você vê ela postando coisas que não tem nada a ver com o que a vida dela realmente é, você fica triste, você fica decepcionado e é uma sensação que eu não consigo explicar, mas eu, Caroline, me sinto muito triste quando eu vejo isso, quando eu de fato conheço a pessoa e sei que aquilo que ela tá postando não é real, não é verdade, é só pra ela ter uma imagem bonita diante de outras pessoas. E isso me entristece porque eu acho que às vezes a pessoa ou as pessoas estão tentando se esconder ou se sentirem melhor porque elas mesmas estão, tipo, num estado ruim, num momento ruim, numa tristeza que elas não conseguem, de fato, sair e pedir ajuda. Então, enfim. Esse livro tá me fazendo refletir bastante, mas ele é assim mesmo porque ele vai falar sobre questões da vida, né? Sobre questões delicadas que a gente muitas vezes vai deixando pra lá, vai deixando pra lá. Quando percebe, a gente já tá todo problematizado e não consegue pedir ajuda. Mas eu tô gostando bastante desse livro. No momento tá sendo 3 estrelas pra mim. Quando eu avançar mais, eu retorno aqui nesse vlog pra dizer pra vocês o que eu tô achando de A Biblioteca da Meia-Noite. Mas de início eu tô gostando bastante, tô fazendo bastante reflexão. É que eu só sei fazer isso, no caso, né? Refletir. Todo vlog meu é isso. Gente, vim finalizar este vlog. Estou arrumada porque vou começar uma livezinha na rede social ao lado. E aí eu preciso estar um pouco apresentável, não é mesmo? Mas antes disso, eu venho finalizar esse vlog sobre o livro A Biblioteca da Meia-Noite. Gente, que livro incrível! Que livro incrível, galera! Foi 4,5 estrelas e favoritadíssimo. Eu queria comentar com vocês algumas partes que me tocaram nesse livro e falar o porquê que esse livro foi favoritado por Caroline. Eu surtei tanto. Não, não surtei tanto, mas eu fiz muitas reflexões. E a mensagem que o livro traz é incrível, é tipo assim, sensacional. É aquele livro para você pegar quando você estiver numa bad muito ruim. É um livro que vai te trazer uma mensagem assim, sério, leiam, pelo amor de Deus. Bom, gente, eu fiz algumas anotações. Na verdade, eu fiz duas anotações. Uma na página 193, que eu queria comentar com vocês, e eu também quero ler uma parte desse livro que mexeu muito comigo. E vamos lá. Diz o seguinte: quer dizer, alguma vez você se pergunta como sua vida teria sido se tivesse escolhido seguir outro caminho? Nora ouviu aquilo enquanto observava o movimento das bolhas em sua água mineral. Acho que é fácil imaginar que existem caminhos mais fáceis, respondeu ela, se dando conta de algo pela primeira vez. Mas talvez não existam caminhos fáceis, só caminhos. Em uma vida eu posso ser casada, em outra posso estar trabalhando numa loja. Posso ter aceitado o convite de um cara fofo para um café, em outra posso estar pesquisando geleiras no círculo
Ártico. Em outra, posso ser campeã olímpica de natação. Quem sabe? A cada segundo de cada dia, a gente entra num novo universo. E a gente passa tanto tempo desejando que a vida fosse diferente, se comparando com outras pessoas e com outras versões de nós mesmos, quando, na verdade, a maioria das vidas contém um certo grau de coisas boas e um certo grau de coisas ruins. E tá tudo bem, cara, e tá tudo bem, tipo... O autor, ele coloca muito esse ponto de que, tipo, a nossa vida nunca vai ser 100% alguma coisa. A gente nunca vai ser 100% feliz, a gente nunca vai ser 100% triste. Nunca é 100%, gente. Nada na vida é 100%. A vida é uma caixinha de surpresas e a gente tem que estar disposto a abrir essa caixinha e ver o que, que ela nos aguarda, sabe? Então, essa é a mensagem do livro. Essa é a grande jogada, assim, a grande sacada desse livro. E também tem outra parte aqui que diz o seguinte. Existem padrões na vida, ritmos. É tão fácil, quando presos numa vida só, imaginar que períodos de tristeza, de perdas, de fracasso ou de medo são resultados daquela existência em particular, que é um subproduto de viver de uma determinada maneira em vez de simplesmente viver. Quer dizer, as coisas seriam bem mais fáceis se a gente entendesse que não existe um certo modo de viver que nos torne imunes à tristeza. Que a tristeza é parte intrínseca do tecido da felicidade. Não dá pra ter uma sem a outra. Gente, meu Deus do céu, cara. Que livro sensacional. É exatamente isso, gente. Se a gente nunca ficar triste, como é que a gente vai saber quando é que a gente tá feliz? Se a gente nunca ficar feliz, como é que a gente vai saber o momento que a gente tá triste? Vocês conseguem perceber o ponto? Pois é, galera, pois é. E a última coisa que eu tenho pra comentar sobre essa leitura, que é um favoritadíssimo, recomendadíssimo, é a questão de que é impossível a gente viver e não machucar as pessoas. É impossível, gente. É impossível não machucar ninguém. Principalmente as pessoas que a gente ama. A gente tá sempre em um processo de aprendizado, de evolução. E com esse processo vem os erros. Então, assim, a gente acerta, a gente erra. A gente é ser humano. A gente, sabe? E é impossível a gente não machucar ninguém. Principalmente as pessoas que a gente convive cotidianamente. E tá tudo bem, sabe? Eu acho que a questão aqui é você saber. Quando pedir desculpa, saber quando foi que você errou, em qual ponto você errou, e tentar melhorar, e tentar não fazer de novo, tentar evoluir com o seu erro, tentar aprender com o seu erro. Então, o autor deixa isso muito explícito aqui nesse livro. Eu tô completamente apaixonada por essa história. Confesso que eu não consegui me apegar tanto assim à personagem principal, que é a Nora. Mas, gente, toda a mensagem desse livro faz com que talvez o meu não tão apego com a personagem fique fora de questão, sabe? Porque, sinceramente, é um livro que eu acho que todo mundo deveria ler. Vale lembrar que esse livro aqui, ele tem alguns gatilhos, eu não sei se eu falei isso nos takes anteriores, mas ele tem gatilho pra depressão, suicídio, síndrome do pânico, ansiedade. Então, ele vai focar muito nessas questões. Em vários momentos ele vai dar, como é que eu posso dizer? Momentos em que a Nora precisa tomar algum comprimido receitado, sabe? Controlado. Então ele tá sempre dando esses avais, assim. Tanto é que a história começa quando a Nora tenta se matar. E aí é quando ela encontra a Biblioteca da Meia-Noite, que dá todos esses pontos pra ela, né? A Biblioteca da Meia-Noite é uma biblioteca cheia de livros. E todos os livros que estão lá são as possibilidades de vida que ela teria. Então, ela pode escolher qualquer livro pra ela ler. E ela vai ver como seria a vida dela naquele livro, se ela escolhesse viver naquele livro. Ou naquela vida. E assim, gente, eu não sei nem o que dizer, porque eu só posso recomendar esse livro. Eu só posso dizer pra vocês darem uma chance, pra vocês lerem, pra vocês emergirem nessa história. Não tentem ficar tão apegados assim à personagem, porque eu acho que essa não é a questão do livro. A questão do livro é a mensagem que ele te traz no final e o quanto a gente precisa não desistir, sabe? Tá, não desistir. Eu sei que muitas vezes não é fácil, eu sei que muitas vezes acontece coisas que a gente fica muito triste, que a gente pensa, nossa, por que que eu tô aqui? Pra que serve esse mundo? Mas assim, não desista, sabe? Não desista de você, não desista da vida. Não desista das pessoas que estão aqui por você. E eu acho que essa grande mensagem do livro, eu tô com vontade de chorar já. Mas é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Então, espero que você tenha gostado de me acompanhar nesse vlog. Se você gostou, não se esqueça de curtir o vídeo, que me ajuda aqui na divulgação. Se você é novo, se inscreve aí no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo novo. Também considere se tornar-se membro aqui do canal. Tornando-se membro, vocês têm alguns benefícios a partir de R$4,99. Vou deixar aqui na descrição. E lembrando que se você ficou interessado e quer ler esse livro e quer adquirir o seu exemplar, o link pra compra do livro tá aqui na descrição do vídeo. Comprando com o meu link, você me ajuda com uma pequenina comissão e não paga nada mais por isso. Então é isso, eu vou ficando por aqui.
Um beijo e até o próximo vídeo.